cara tá lá. Aí eu quando o cara tava lá, vai dar mais um lá. Porque é muito bonito lá. Você anda assim, por uma pedra, uma pedona grande, ela entra assim, faz assim, ó. Olha a pedra, mas está lá separado. Mas não sei, é uma pedra. Era lá de onde? Era da onde aquele cara veio. É, então. Uma pedra lá. Porque daqui vai pra lá. Pode ser que ela seja. Não, então, sabe aqui a pedra? Você pula aquela pedra, que é até onde o carro estava vindo. É. Quando o carro estava vindo,